Amém, queridos. Graça e a paz. Amém? Amém? Bom dia a todos. Bom dia, a Deus. Aleluia, aleluia. O povo ainda está meio assustado? Não? Confiantes? A pergunta é essa, né? Como é que foi a sua semana? Depois de domingo... Depois do resultado, foi aquilo que você esperava? Não foi. <laughs> amém, amém. Mas o nosso pastor, no domingo mesmo, ele, como sempre, foi muito usado por Deus e trouxe uma palavra para nós que nos traz um conforto e eu quero ministrar também em cima disso, esta manhã. Que Deus é o nosso governador, amém? Você pode repetir isso? Deus é o nosso governador, Deus tem o domínio, o poder, o controle de todas as coisas, terra, céu e mares, foi tudo Ele que criou, Ele sabe o hoje, o ontem e o amanhã um Deus que é onipresente, onisciente, onipotente. Onipresente porque Ele está em todos os lugares. Onisciente porque Ele tem a ciência, Ele tem o conhecimento de todas as coisas. E onipotente porque Ele tem todo o poder. Amém? Você crê dessa forma? Mas é certo, irmãos, que depois do domingo da notícia do resultado das eleições, para muitos de nós aqui, começou a gerar em nós algumas inquietações, começou a gerar em nós algumas dúvidas, algumas incertezas, algumas inseguranças. Isso começa a também a provocar em nós algum temor, algum medo, porque nós não sabemos é, o que vai acontecer. É certo que nós somos estamos sendo ainda bombardeado com um monte de informações antes das eleições. Se o candidato há a ganhar, o país vai ser assim, o país vai se tornar em um país como os nossos países vizinhos, não é verdade? O país vai voltar aquele período de corrupção, de pobreza, de escassez, de fome. E nós somos bombardeados, irmãos, com essas notícias. E às vezes, muitas delas nós não sabemos nem se são verdades ou se não. Muitas delas são por eles mesmos combatidos, dizendo que são fake news. E essas dúvidas começam a nos deixar um pouco apavorados. No domingo, aqui, depois que o pastor anunciou, a minha família estava aqui, eu, minha esposa e minhas duas filhas, e elas começaram a chorar muito, porque não era o resultado que nós desejávamos. E aqui eu não estou fazendo é, campanha política, não estou defendendo o partido A ou B, nós só estamos colocando a nossa posição. Amém, irmãos? Amém? Amém? E, na segunda-feira, eu fui como sacerdote da casa... Do lá você tem que tomar força, você tem que respirar, tomar um fôlego. E eu fui acalentar a minha família, a minha esposa e as minhas duas filhas. Ainda um pouco, como eu falei, inconformada, cheios de questionamento. E a minha filha mais velha, Maria Eduarda, ela estuda na escola federal e na escola, para quem sabe, é o IFES. A maioria é petista. E aí imagina o coração do pai. E ela, não, se começarem a falar, se começarem a, a defender a esquerda, volto a falar, não estou falando aqui de política, não estou defendendo partido. Se começar a falar de esquerda, eu vou ter que me posicionar, eu vou ter que confrontar. Aí eu falei, minha filha, isso, isso é uma verdade. Nós, como servos do Senhor, nós temos sempre que nos posicionar. Mas nós temos que entender também, como foi ministrado pelo pastor, que Deus está no governo de todas as coisas. E o Espírito Santo de Deus está em nós. E uma das partes do Espírito Santo, do fruto do Espírito, eu falei com ela, minha filha, é o domínio próprio. E quando eles vierem questionar alguma coisa, quando vierem falar alguma coisa, você vai falar minha, assim. Se ele realmente, porque aí nós vamos falar um pouquinho sobre isso, se ele realmente tomar posse, a partir do dia 2 de janeiro, você como a serva do Senhor, você tem que orar para o seu presidente. Romanos 13 vai dizer que toda autoridade foi constituída por Deus. Toda autoridade foi constituída por Deus. Então nosso papel a partir de agora, volta a dizer, se ele tomar posse no dia 2, o senhor Luiz Inácio Lula da Silva ele passa a ser o nosso presidente e como a nossa autoridade, irmãos, nós temos que orar por este homem, orar pelo nosso governo e desejar a ele toda sorte de bênção, desejar a ele que ele venha fazer um governo justo, desejar a ele que o senhor esteja no controle e no domínio no governo da vida dele e de todo o seu o seu político e toda a sua política ali. Esse é o nosso papel. E a minha filha perguntou: Pai, e as promessas? E as promessas que foram lançadas, e as profecias, e as nossas orações, eu falei, filha, todas elas foram ouvidas por Deus. Todas elas foram ouvidas por Deus. Todas as promessas lançadas sobre o nosso país, eu creio em nome de Jesus que irão se cumprir. Eu me lembro de um momento na nossa oração de 24 horas, eu estou vendo da visão aqui, e ele em um momento tomado pelo Espírito Santo, ele começou a glorificar a Deus, exaltar o nome do Senhor, dizendo: "Deus, obrigado por eu estar fazendo parte desta história. Obrigado, Senhor, por eu estar fazendo parte deste momento. Obrigado por ser a minha geração que está fazendo parte disso. Independente irmãos de quem ganhou, Independente de A ou B, Deus Ele continua no governo e o nosso papel como servos do Senhor é orar e deixar tudo diante dele. E esse não vai ser o, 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 o único caso, o único acontecimento que vai nos abalar, que, no, que vai nos entristecer. Você lembra no início de 2020? Nós fomos surpreendidos aí por uma tal de Covid. Vocês lembram do noticiário? Vocês lembram da notícia? 2019, né? Aqui no Brasil chegou, acho que em março, não foi? Está vendo? O tempo passa tão rápido, irmão. As lutas passam. Tão rápido que a gente até esquece. Mas em 2019, 2020, nós fomos surpreendidos com essa doença, com esse vírus, com o Covid, e da mesma forma, muitas foram as informações, muitos foram as mensagens, muitos foram as notícias passadas para nós, e nós, no primeiro momento, ficamos atônicos, ficamos sem, sem o que fazer, sem saber o que fazer. Nós não sabíamos se nós ficávamos, iríamos, tínhamos que ficar em casa. Lembram disso? Fique em casa, ou se a gente iria para a rua trabalhar? Se era para usar a máscara ou não? Se era para tomar a vacina ou não tomar a vacina? E essas notícias começaram a gerar. Se você parar para pensar. Começaram a gerar em nós os mesmos sentimentos que nesses últimos dias nós estamos passando. Se nós não nos apegarmos, irmãos, e não confiarmos em Deus, essas notícias, esses acontecimentos irão nos sufocar, irão nos paralisar. E aí você fica com medo agora, você não sabe o que vai acontecer, e o medo, uma das características do medo é que ele paralisa. Eles nos deixam paralisado. Eu me lembro de uma vez, eu era muito novo, acho que tinha uns oito, nove anos, não faz muito tempo assim não. É, eu era muito novo, aí estava eu e meu irmão, nós dormíamos no mesmo quarto, e nós ouvimos um barulho, eram as cinco horas da manhã, uma pessoa andando na garagem da nossa casa e indo em direção à nossa janela. Irmãos, imagina, meu irmão tinha sete, meu irmão tinha nove anos. E nós ficamos ouvindo aquele barulho, meu irmão acordou, olhou para mim, começou a falar assim: tem gente em casa, tem gente querendo entrar aqui em casa. E o barulho foi aumentando, foi aproximando de nós, foi aproximando da janela. E quando foi aproximando, quando chegou pertinho da janela, quando bateu na janela, o meu irmão deu um pulo. O meu irmão deu um pulo que foi parar quase na porta. Eu não, eu fiquei paralisado. Eu fiquei olhando aquilo ali. Aí meu irmão, vem, vem. Eu falei, rapaz, eu não consigo sair daqui. Eu estou com tanto medo que eu não consigo sair daqui. Essa é uma, essa é uma característica do medo. E aí quando nós fomos ver. Era a minha avó que estava chegando em casa para nos visitar. <laughs> mas o medo faz isso. O medo começa a gerar em nós sentimentos de, de impotência. É certo, irmãos, é certo que muitas das coisas são incertas. Mas o certo <laughs> é que o nosso Deus, ele tem um domínio e o um controle. De todas as coisas. E eu me lembro que no início da pandemia, quando foi anunciado para ficarmos em casa, as igrejas começaram a fechar. Deus deu uma direção para a liderança da nossa igreja, para os nossos pastores. E a direção deles é que nós começamos a fazer mensagens curtas. Alguém lembra disso? Para colocar nas redes sociais. Né? E essas mensagens edificavam as pessoas, tivemos muita notícia, muito testemunho de que eram essas mensagens que edificavam muitos de nós. E eu fui uma dessas pessoas que compartilhei um texto e uma mensagem breve. E o texto que eu compartilhei lá, há três anos atrás, é o mesmo que eu quero usar hoje, diante desse momento que nós estamos passando. Então abra sua Bíblia em Deuteronômio 31 dos versos 6 a 8. Amém. Verso 6 diz o seguinte: sejam fortes e corajosos, nem ten, não tenham medo e nem fiquem apavorados por causa deles. Pois o Senhor, o seu Deus, vai com vocês, nunca os deixará, e nunca os abandonará. Então Moisés. Convocou Josué e lhe disse, na presença de todo o Israel: sejam fortes e corajosos, pois você irá com este povo para a terra que o Senhor jurou, ou seja, para as promessas que o Senhor o fez, aos seus antepassados que lhe dariam, e você a repartirá entre eles como herança. Verso 8: O próprio Senhor. Irá à sua frente e estará com você, ele nunca o deixará, nunca o abandonará. Não tenham medo e não desanime. Amém, queridos? Esta é a palavra para nós, e hoje nós estamos aqui no contexto de pós-eleições, porque a. Ah, não bastava as eleições em si, agora nós estamos vivendo um, um momento de pós eleições, porque parece que ainda não está totalmente definido. As manifestações, né? As notícias de paralisação, de greve, e cada hora é uma notícia diferente. Cada hora é um, um noticiário, é uma informação diferente. E hoje mesmo nós somos surpreendidos com a notícia, né, esta semana, de que há uma possibilidade de fraude ou não. Então, ainda as eleições parecem que, que, que não acabaram. Parece que ainda há muita incerteza, muitas dúvidas sobre as eleições. Mas eu queria também pensar, não só nesse, nesse período, nesse contexto que nós estamos passando, mas de repente você esteja passando uma luta sua pessoal. Uma luta particular, de repente na área da família, de repente na área financeira, na área da saúde. E às vezes vem tantas notícias, tantas informações, que nós não conseguimos parar para pensar qual o rumo nós vamos tomar nós conseguimos nós ficamos meio atônicos diante das informações e das notícias que chegam para gente quando nós recebemos uma notícia de que um ente querido está doente quando nós recebemos uma notícia de uma de um desemprego quando nós recebemos a notícia talvez de um filho que se desviou e essas coisas começam a gerar em nós preocupações. Ou seja, essas coisas começam a gerar em nós pré-ocupações. E essas pré-ocupações, às vezes, a maioria das vezes são mentais, são físicas, são emocionais, e a palavra preocupados quer dizer aflitos. Quer dizer inquietos. Agoniado, angustiado, ansiosos, apreensivos, atormentados, atribulados. Sabe, irmãos, e parece que nós estamos vivendo nesse tempo, num período de muitas pré-ocupações, num período onde nós estamos nos ocupando com aquilo que muitas das vezes nem aconteceu e há pessoas que dizem que muitas daquelas nossas preocupações não irão acontecer você já se preocupou com alguma coisa que lá na frente não aconteceu <laughs> aí em nós dois sentimentos né que nós ficamos preocupados com aquilo que poderia acontecer e depois, chateado, você fala, poxa, eu me preocupei tanto com aquilo, e isso não aconteceu. Mas a palavra de Deus em Filipenses, no capítulo 4, no verso 6, vai dizer: Não andeis ansiosos, não andeis preocupados por coisa alguma, mas em tudo, pela oração e súplica, e com ações de graça, apresente seus pedidos a Deus. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará os seus corações, as suas mentes em Cristo, em Cristo Jesus. Paulo escrevendo à igreja aqui de Filipos, ele vai falar assim: olha, toda a sua preocupação, toda a sua angústia, toda a sua agonia, tudo aquilo que, que tem roubado a sua paz, Seja antes apresentado a Deus diante de orações. Seja antes apresentado a Deus diante de súplicas. Seja antes apresentado a Deus diante de ação de graça. Ou seja, o que o texto está querendo dizer quando fala de ações de graça? É a gente agradecer antes das coisas acontecerem. É você começar no contexto que nós estamos vivendo. Começar a agradecer pelo novo governo que vai vir. Começar a profetizar coisas boas sobre o novo governo. Fomos bombardeados por noticiários que nós seríamos um país como os nossos vizinhos. Sabe, irmãos, nós temos que repreender essas palavras sobre o nosso país. Nós temos que repreender palavras de pobreza. De escassez sobre o nosso país e começar a declarar que, independente de quem assuma no dia 2, o nosso país está no domínio no controle do nosso Senhor. E começar a declarar bênção sobre o nosso país, declarar bênção sobre os nossos governantes, declarar que Deus ele vai usar esses homens, independente de quem quer que seja. Deus pode usar, se assim for, um ímpio. Para nos abençoar. Ele já fez isso. E continua sendo Deus. E Ele continuará, Ele vai continuar fazendo. Sabe, irmãos, e às vezes essas coisas a gente começa a mexer na nossa fé. Começa a nos incomodar de, a tal ponto. Que você começa a perguntar, será que, que Deus está no controle? Lembra da pergunta da minha filha? <laughs> Pai, e as promessas? E as profecias sobre o nosso país? Nós continuamos crendo, irmãos. Nós continuamos crendo. Nós continuamos orando. Nós continuaremos declarando que o nosso país, a nossa nação é do Senhor esta bandeira aqui não é uma bandeira de partido político essa bandeira aqui é que nós estamos orando pelo nosso país pela nossa nação nessas últimas eleições eu não me lembro de ver o país não patriota como está sendo agora eu me lembro desde criança que você via os americanos com orgulho da bandeira deles vocês lembram disso não é verdade? Camisa, boné, todo americano usa. E esse patriotismo foi resgatado agora, nessas eleições. Não estamos fazendo campanha política, nós estamos orando pelo nosso país. Nós estamos orando pela nossa nação. Nós não somos partidaristas, irmãos. O crente... Ele não é partidarista. O crente é patriota. Porque muitas das vezes o seu partido ou o seu candidato pode estar defendendo as coisas que a palavra do Senhor vai contra. Há pessoas que cegamente defendem um partido, há pessoas que cegamente defenderam algum candidato. Mas sem olhar a palavra de Deus. Não é uma disputa de jogo de futebol. Não é um time que você torce. É uma autoridade que está sobre nós. E isso, irmãos, eu vejo nesse tempo, apesar talvez do resultado não ser aquilo que nós esperávamos para muitos, mas eu fico muito feliz, né, da visão. Quando você vê a igreja orando pelo país, eu tenho falado que uma das minhas orações, alguns anos atrás, quando eu começo a orar pelo, meu, pelo país, pelo Brasil, a minha, a minha primeira oração é pedir perdão a Deus. Perdão a Deus como filho do Senhor, como a nação que o Senhor me entregou, e muitas das vezes nós ficamos omissos. Muitas das vezes. Irmãos, nós nem orávamos direito pelo nosso país. Você quer ver uma missão nossa, irmãos, e aqui é uma palavra para para nos despertar, não é uma palavra de peso. Se eu for te perguntar em quantas reuniões de condomínio lá você participou esse ano? Quem é o líder do seu bairro? O líder comunitário Sabe, começa aqui dentro de casa. E às vezes falam coisas, eu, eu mesmo, eu estou falando por mim, irmãos, amém? Não estou pregando, estou compartilhando o que o Espírito Santo me fala e falou comigo. Nós não participamos nem de reunião, irmão, do nosso condomínio. E aí às vezes as coisas são decididas lá. Já aconteceu isso com você? Comigo já. De coisas que foram decididas que eu não concordava. Mas o Senhor está presente, isso aí, então irmãos. Esse é o nosso papel. É lindo ver a igreja orando pelo país, é lindo ver a igreja orando pela nossa nação, clamando que o Senhor tome o governo, que o Senhor tome a, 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 o controle mesmo. E é interessante que o nosso Deus, irmãos, por mais que nós oramos, por mais que nós clamamos, não, nós temos que orar, mas Deus, ele ouve a voz do povo. Eu vi uma mensagem esses dias do pastor Luciano Subirá, que ele fala sobre o poder da vontade. E a vontade de Deus, ela tem que estar ligada com a nossa vontade e a nossa vontade tem que estar conectada com a voz de Deus. A vontade de Deus quer ver uma coisa, ele cita isso: a vontade de Deus é que nenhum homem pereça. Amém? Se você vê, tem vários textos que dizem isso. A vontade do Senhor é que nenhum homem, que nenhuma pessoa venha perecer. Mas vai ter pessoas que irão perecer. Sim. A vontade do nosso Senhor Deus, como Pai amoroso que é, é que a nossa nação seja uma nação de primeiro mundo. Que todas as promessas e profecias que foram lançadas e que estão sendo lançadas sobre o nosso país venham se realizar, venham se concretizar. Mas a vontade de Deus tem que estar ligada e conectada à nossa vontade tem que estar ligado e conectado às minhas orações, às minhas súplicas, as minhas ações de graça. E, como eu falei, a gente começa, diante dessas notícias, a ficar pré -ocupados. E a preocupação, é, ela antecede algo, a palavrinha pré é um substantivo indicativo de antecedência de algo que ainda vai acontecer, ou seja, nós ficamos ocupados com coisas que ainda nem aconteceram. Amém? Preocupados. Mas eu fiquei pensando e essa palavra preocupados, ela sempre remete a coisas negativas, né? Como nós lemos aqui, ansiedades, aflito. Mas eu fiquei pensando comigo, por que não ficar preocupado com coisas boas? Amém? Por que não nos ocuparmos a nossa mente, o, os nossos olhos, os nossos ouvidos, com coisas boas? Por que não ocuparmos com antecedência com coisas boas? Porque é muito comum, irmãos, nós começarmos a nos preocupar com coisas negativas, nos ocuparmos mente e, e as nossas emoções, os olhos, os ouvidos, a boca, Quantas palavras, irmãos, talvez ditas até mesmo por nós, de maldição sobre o nosso país nessas eleições. Que nós venhamos começar a nos preocupar com coisas boas. A palavra vai dizer que em Mateus 6, 22, tem como colocar aí, irmão? Mateus 6, 22. Os olhos são a candeia do corpo. Se os seus olhos forem bons, todo o seu corpo será cheio de, de luz. É interessante esse texto quando a gente traz para essa aplicação. Se os meus olhos forem bons, o contexto quer dizer: se eu começar a ver coisas boas. O meu corpo será luz, mas, em contrapartida, se eu começar a ver coisas ruins, ouvir coisas ruins, falar coisas ruins, o meu corpo será trevas. Eu tinha, não vou dar muita característica, não, porque ela pode estar assistindo, uma, uma parente da minha esposa, da Cida, ela, ela era muito engraçada. É, é muito engraçado. Irmão, todo medicamento que você falava, ela conhecia. Toda doença que você falava, o nome da doença, ela, ela, ela falava. Você falava de um exame complicado, que você não conseguia nem, nem terminar de falar o, o, o tipo do exame que você ia fazer. E ela já falava: não, eu, eu sei desse exame, eu, eu conheço esse exame, eu, eu já fiz. Essa pessoa só ficava doente. <laughs> Se os seus olhos forem bons, todo o seu corpo será luz. Preocupados com coisas negativas. Ela só vivia doente. Será que tem a ver? Será que faz sentido? Por que não declarar a cura? Já viu pessoas que às vezes falam, é, a gente tem escutado muito isso, falam assim, eu tenho um câncer, eu tenho, tomou posse, eu tenho tal doença assim, o meu país vai ser desse jeito. Está tomando posse, irmão. Está declarando no mundo espiritual e a nossa palavra tem poder. Já ouviu, mãe que, e pais que amaldiçoam os filhos? Essas, tem um mês atrás eu ouvi, eu ouvi de uma irmã aqui da igreja. Ela falando que o, os pais do, do sobrinho dela sempre amaldiçoaram o filho, porque o menino, ele, ele tem que usar a palavra aqui, <laughs> ele, ele às vezes gostava de, de, de brincar com as meninas, só ficar no meio de meninas, com os brinquedos de menina. E os pais falavam, o pai ainda, o pai, o homem, como sacerdote, ele falava sobre isso com o filho. Ah, você vai se tornar isso, você vai ser isso quando crescer. Não estou entrando em mim aqui, irmão, que eu não tenho conhecimento nenhum. Só estou contando o testemunho da irmã. Você vai ser desse jeito, né? E o resultado é que o menino ele se tornou um homossexual. São palavras de maldição. Sabe, você vai ser igual à sua tia. Você vai ser igual à sua irmã. Você não vai casar, você não vai ter um casamento bom. E essas palavras proferidas por nós, por uma autoridade, tem muito peso. Então, por que não, não proferir palavras de bênção? Por que não determinar no mundo espiritual que esse menino, essa menina vai ser uma bênção no caminho do Senhor, que vai ser usado por Deus, que vai ser um instrumento do Senhor, você vai ser um missionário? Nos preocupar com coisas boas começar a ver, a ouvir e falar somente coisas boas. Eu me lembro também que um tempo atrás, não sei por quê, irmãos, é, lá em casa não estava passando o noticiário aqui de Vitória do Estado, estava passando só do Rio de Janeiro. Irmãos, eu acordava seis horas da manhã para ver todos os dias o noticiário do Rio de Janeiro. Hoje aqui, né, né o Emerson? Você é policial civil, também não está muito diferente, não. Mas, irmão, só via coisa ruim: tiro, como é? tiro, porrada e bomba. Só coisa ruim. Se seus olhos forem bons, seu corpo será luz. Mas, se seus olhos forem maus, seu corpo será treva. Eu saí apreensivo de casa. Eu parei de assistir porque um dia. Eu parei no semáforo, irmão, um motoqueiro, um, cara, um trabalhador. O rapaz parou do meu lado, irmão. Eu tomei um susto, que eu quase arranquei com o carro e bati no carro da frente. Porque você começa a gerar dentro de vocês, dentro da gente, essas preocupações. E todas as coisas que estão na nossa volta, Todas as coisas que estão perto de nós parece que vai nos fazer mal. Parece que vai nos prejudicar. E acabamos esquecendo que Deus, ele tem o um domínio e um o governo de todas as coisas. Acabamos esquecendo que Deus é aquele que nos blinda, nos guarda, nos livra. É aquele que nos sustenta. Ah, mas a economia, não sei o quê. Irmãos, Deus está no controle. Deus é quem nos sustenta. É Deus que vai prover para nós, como sempre fez. Mas nós temos que confiar, temos que declarar que confiamos no Senhor. Temos que declarar a nossa dependência do Senhor e que é o Senhor que prover para nós. Irmãos, tem uma passagem da Bíblia que eu acho interessante, quando o povo está saindo ali do, do Egito e vai para o deserto com Moisés, eles começam eles começam a murmurar. E aí Deus manda o maná para eles, mas só que Deus dá uma ordem. Fiquei pensando, Deus dá uma ordem e fala assim, vocês só vão pegar o que é suficiente para vocês por um dia. Vocês não podem guardar este alimento. E o texto vai falar que aqueles que guardavam, o alimento estragava e fedia. Sabe o que Deus estava falando? Eu sou o provedor da sua vida, eu que vou prover todos os dias para você. E o interessante é que quando se passava no arraial, se sentia o cheiro, você poderia saber e identificar, não sei se tinha crente como hoje lá, mas você poderia, poderia identificar e falar assim: olha, aquela casa ali não confia em Deus. Aquela casa ali não confia no Senhor. Porque a provisão era diária. E Deus continua sendo o mesmo. É o Senhor que provê diariamente os nossos alimentos, nosso sustento, o governo de todas as coisas. Ele não perdeu o controle, irmãos. Ele não perdeu eleições. Ele não perdeu o domínio. Ele continua sendo Deus. E o nosso papel é continuar crendo, continuar confiando no Senhor. Confiar, crenda é que Ele que vai prover o nosso sustento por mais difíceis que às vezes pareçam ser. Por mais difícil e preocupantes <laughs> que pareçam ser. Sabe, irmãos, nós falamos agora da pandemia, das eleições, mas eu creio que, se eu pudesse dar oportunidade para alguns irmãos aqui, eu creio que irmãos testemunhariam de situações que só Deus, só Deus no controle, só Deus para nos sustentar, para nos guardar, para nos prover. Para nos encher de esperança. Quantas vezes, irmãos, você chega aqui, eu chego aqui na igreja abatido, hoje mesmo, essa semana mesmo, mas aí diante de um louvor, diante da palavra do Senhor, de confiar nele, que ele que nos mantém, a esperança renova. Esses dias eu ouvi, eu vou. Só replicar que um pastor falou, né? Eu achei interessante. Dizem que a esperança é a última que morre, mas a esperança já morreu. <laughs> a esperança morreu. Mas ao terceiro dia ressuscitou. A nossa esperança é Jesus Cristo, irmãos. Tremendo isso. A nossa esperança é Jesus Cristo e Ele ressuscitou. Vivo Ele está. Que nós possamos encher os nossos olhos de coisas boas, a nossa boca, os nossos ouvidos, cantar louvores ao Senhor, declarar palavras de bênção. Eu, eu, eu continuo crendo, irmãos. Num país justo. Eu me lembro que nessas 24 horas que nós fizemos de, de oração, o, o Senhor colocou isso no meu coração. Que nós temos orado por um país, por um país melhor. Amém? Você ora por isso, por um país melhor? Mas como que é esse país melhor? Você já pensou nisso? Como vai ser esse país melhor? Como vão ser as crianças desse país melhor? Como vão ser os adolescentes? Como vão ser os jovens? Como vão ser os nossos líderes nesse país, nesse país melhor? Como vai ser a economia? Porque a gente ora, mas a nossa oração também ela tem que ser, ela tem que ser específica, não é isso da visão? Pai, nós queremos um país melhor. E aí eu fui perguntando para algumas pessoas que estavam na na oração no dia e eu perguntei como que vai ser esse país seu? Alguém poderia falar? Como vai ser o seu país? Esse país melhor vai ser como?

No nosso país melhor, as crianças vão ser temente como são já, vão ser usadas cada vez mais. Eu tenho crido no novo tempo, irmão, que Deus vai levantar crianças. Já tem levantado adolescentes e jovens. Eu tenho falado, Odemar, que o, o altar, o púlpito aqui, não vai ser mais, não vai ser somente dos cabeça branca. Deus vai usar adolescentes. Para ministrar para nós, Deus vai usar jovens. Já tem acontecido, teve uma palavra aí da, da, da Vitória. Uma palavra poderosa, irmão. Cida chegou lá impactada lá em casa. Tem que ser uma mensagem para, para falar no domingo. Pastor, se você estiver vendo, fica a dica, tá? Uma palavra poderosa para jovens, de jovens. A gente falando, apesar de que me considero jovem, apesar da, da barba e do cabelo branco, a gente falando tem um peso, mas um adolescente falando, um jovem falando e falando para os próprios jovens, tem um peso ainda maior. Eu tenho participado de algumas reuniões do Zoom, irmão, é cada uma palavra. Deus tem usado esses meninos, palavras curtas, do, do jeito deles de ministrar, de falar, mas palavras tão poderosas, tão profundas, sabe? Que enche o nosso coração, que enchem a, a nossa alma de esperança pelo nosso país. Deus não perdeu o controle. Deus continua, continua sendo Deus, ele tem o domínio de todas as coisas. Amém? Pode? Tem um microfone aí, irmãos? Escola bíblica, tá, irmãos? Se quiser participar, pode participar. No culto à noite, não. Com a igreja aconteceu alguns, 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 alguns anos bem atrás. Uma experiência que eu vivi com um irmão, um irmão meu, filho da minha mãe, do meu pai. E esse irmão, ele sempre era tido na minha casa, na minha família, como um irmão assim, meio, como que eu vou dizer, meio trapaceiro. My rebelde. É, um fazia coisas não muito certas. E houve um tempo uh, que eu estava com um valor, ele sabia que eu estava com esse valor. Uh, e aí ele chegou a mim e me falou assim: me empresta esse valor e quando você precisar, você me avisa, me dê 15 dias de prazo que eu te devolvo esse valor. E eu confiei na palavra dele. E eu emprestei aquele valor para ele. E falei assim: Olha, quando eu precisar, eu vou te dar um mês de antecedência para você me devolver. Você falou 15, eu vou te dar um mês. E assim foi. Ah, aquele valor ficou com ele cerca de um ano e pouco, mais ou menos, quase dois anos. E aí então eu cheguei para ele e falei assim: Sidney, você. Uh, aquele dinheiro você falou que com 15 dias, mas daqui a 30 dias eu vou precisar dele. E ele disse assim, tudo bem, ok. E chegou nos 30 dias, o que, que aconteceu? Eu não recebi. E aí passou uns dias, eu liguei para ele e falei assim, ô oh, meu irmão, você esqueceu? Te dei o prazo de 30 dias. Ele disse, ah tá, esqueci, vou te vou te depositar para você, pode deixar. E o que aconteceu? Nada. Passou mais alguns dias, pela terceira vez eu tornei a falar com ele. E ele disse: Ô oh, minha irmã, me perdoa, mas eu vou depositar esta semana. E ele não depositou. E aí eu tomei uma decisão. Eu fui para os pés do Senhor e falei: Senhor, aconteceu assim, assim, o Senhor sabe, o Senhor ouviu, o Senhor conhece todas as coisas. E eu orei ao Senhor durante alguns dias. Estive colocando aquela situação. Eu não me lembro quantos dias eu determinei. Mas depois do último dia eu falei: agora, Senhor, tem uma coisa. Eu não falo mais nem com o Senhor e nem com ele. Eu estou entregando esse valor aos cuidados do Senhor. Se o Senhor quiser tocar no coração dele, o Senhor vai fazer. Se não, eu estou esquecendo esse valor. E sabe o que, que aconteceu, irmãos? Um mês depois, isso eu tenho bem gravado no meu coração. Um mês depois que eu entreguei ao Senhor, Ele depositou na minha conta o valor e o juro. Amém. Glória a Deus. Então, isso serve o que eu me lembrei, porque nós estamos orando pela nossa nação. Nós temos que entregar ao Senhor, deixar o Senhor cuidar. Ele, como você tem dito aí, ele não perdeu o controle. Amém. Ele sabe? Sabe. Ele ouviu? Ouviu. Ele está cuidando? Está. Então ele pode transformar, entendeu? A nossa nação. Como ele transformou várias nações. Quando a gente olha lá em 2 em Crônicas, o rei Asa, o rei Josafá, o rei Ezequias. Nós vimos livramentos tremendos de Deus. Então o Senhor Deus não perdeu o controle. Ele está no controle. Amém. E ele Sempre. está agindo. No meio de tudo isso que temos vivido de todas as falas negativas que nossa nação vai ser isso, vai ser aquilo, Deus pode mudar completamente essa história. Amém. E o rumo de tudo. Nós temos que continuar. Eu vou compartilhar com os irmãos o que foi que eu fiz domingo. Eu não tenho coração suficiente para ficar vendo notícias assim. Então o que eu fazia? Eu ia lá, ligava e via como estava, desligava a televisão. Eu ia lá, ligava, via como estava, desligava. Na terceira vez, quando eu vi estava em 98% das urnas apuradas, aí eu vi que não tinha mais como retroceder. E eu fui para o quarto e eu falei Deus. O Senhor não perdeu o controle. O Senhor tem o domínio sobre tudo e sobre todos. O Senhor é o rei, é o senhor dos, do universo. O Senhor é o senhor de todos os exércitos. Então, esta nação está no controle do Senhor. O Senhor ouviu. Eu usei muito, enquanto estava orando antes, aquela passagem quando Deus vai anunciar a Abraão. Sobre a destruição de Sodoma e Gomorra. E Abraão começa a falar com Deus. E se tiver é. 50, até chegar a 10? E eu falava com Deus. Deus, na nação brasileira, Amém. tem pelo menos 10 filhos do Senhor aqui. Então, pelos, por esses 10 filhos do Senhor, o Senhor não vai deixar essa nação destruída. O Senhor está no controle. Amém. Glória a Deus, irmãos. Deus é bom, né? Vamos aplaudir o nosso Deus por isso? Uma coisa que a irmã Esté falou, e, e eu confesso que eu já cometi esse erro algumas vezes, é que quando nós estamos diante de uma situação, às vezes você tenta, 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 aí aquilo não, não resolve. Não sei se só acontece isso comigo. Aí, quando você vê que não tem mais jeito, você fala o quê? Agora eu vou orar. <laughs> não é verdade? Agora eu, agora eu vou orar. Sendo que tem que ser o inverso. Nós temos que orar primeiro, colocar diante do Senhor crendo, e aí sim, tomar as nossas ações, as nossas atitudes. Amém, querido? Que nós possamos nos preocupar com coisas boas. Na nossa célula, nós estamos nesse ano de a, debaixo de, de uma palavra, desde o começo do ano, que é de Romanos, em Romanos 4,17. Né? Trazer a existência aquilo que não existe, como se existisse. Como está escrito: Eu constituí pai de muitas nações. Ele é o nosso Pai aos olhos de Deus, em quem creu, o Deus que dá vida aos mortos e chama a existência coisas que não existem, como se existissem. Chama a existência coisas que não existem como se existissem. E, e essa palavra ela é tão forte e encaixa bem com o que nós estamos falando do pré-ocupados, porque chamar a existência aquilo que não existe como se existisse pode ser tanto para o lado bom quanto para o lado ruim, porque as nossas palavras ela tem poder. Diante dessas notícias, nós começamos a, a murmurar e a reclamar. Eu fui pesquisar o significado da palavra reclamar. Quer dizer reclamar. Clamar duas vezes. Clamar duas vezes. E clamar quer dizer você pedir algo com muita intensidade. Então, quando. Eu reclamo. Eu estou pedindo para aquela coisa, para aquilo que aconteceu. Ela vem acontecer novamente e com uma maior intensidade. Já ouviu aquela expressão assim? Eu não sei o, o que acontece. Parece que quanto mais eu reclamo, Quanto mais eu falo, parece que parece que as coisas ficam mais difíceis, parece que piora. O nosso Brasil ele foi por muitos anos, eu creio que a partir de agora isso está sendo desconstruído. O Brasil viveu debaixo dessas palavras palavras de maldição, um Brasil do carnaval, da festa da carne, o Brasil da, da, da prostituição, quem já teve a oportunidade de ir lá para fora, essa é uma referência que se faz ao, ao Brasil. Um Brasil do futebol, nada contra, acho que é um dos, pior, dos menores né? o futebol, é um esporte. E essas palavras sempre foram proferidas. É, hoje me, é, Essa semana mesmo eu estava conversando com a Cida, e ela está fazendo um estudo da intercessão Até mesmo lugares, irmãos, na nossa redondeza, quem já ouviu aqui em Jardim Limoeiro, a gente falar ali em Jardim Limoeiro, que é um prostíbulo ali, o copo sujo, né? Aquele lugar não tem mais jeito, aquelas pessoas que vivem ali vão morrer ali. Nós temos que orar, irmãos, por estes lugares, declarando que ali vai ser um lugar de bênção, ali vai ser um lugar de paz, de prosperidade. E muitas das vezes nós mesmos, declaramos essas palavras, Sobre o nosso país, sobre o nosso bairro, sobre a nossa comunidade, sobre as coisas que estão em nossa volta. Eu creio que Deus tem despertado, sim, a igreja, como nunca fez, para começar a profetizar sobre a nossa nação, o país da corrupção, País da corrupção. Nós temos que declarar o fim desse espírito de corrupção sobre a nossa nação. A porta do inferno não prevalecerá contra a igreja. Quando formos orar pelo nosso Brasil, lembre disso que um dos principais motivos do nosso país estar do jeito que, que, que ele vive hoje, com tanta pobreza, é por causa da corrupção. É por causa da corrupção. Então, esse espírito de corrupção que sonda, eu declaro que sondava o nosso país, ele está destruído em nome de Jesus. Em nome de Jesus, eu declaro que quando esses homens que tomarem o governo, tomarem posse, antes de fazer qualquer negócio, o Espírito Santo de Deus vem incomodar eles de uma tal forma, que eles possam elevar os seus pensamentos ao Senhor e pedir direcionamento e discernimento do nosso Deus. Eu sei que algumas pessoas estão me olhando assim e falam assim, parece impossível. <laughs> Mas é impossível aos nossos olhos. Mas aos olhos do nosso Deus não é. Irmãos, então, diante dessa situação, diante das eleições, o nosso papel como servo do Senhor, a partir do dia 2, ainda. Há ah, esse sentimento de incerteza do que vai acontecer, do que não vai acontecer, mas a partir do dia 2 é nós começarmos a orar pelo nosso país, é orar pelas nossas autoridades, declarar que o nosso país é do Senhor Jesus. Feliz a nação cujo Deus é o Senhor. Deus só é Senhor de uma nação. Isso é lindo, irmãos, porque um Deus que tem todo o poder, Ele só é senhor de uma nação quando esta nação, quando este povo entrega a nação, a nação ao Senhor. Lembra de Samuel? Quando falaram lá, Deus falou isso, olha, eles não estão te rejeitando, eles estão rejeitando a mim. Então, quando nós formos orar, que nós venhamos declarar que o nosso país, e aqui eu estou falando, irmão, no país, estou falando de eleições, porque é um contexto muito próximo. Mas isso você pode trazer essa aplicação em todas as áreas da tua vida. Comece a profetizar a bênção sobre a sua casa, sobre os seus filhos. Comece a, a ouvir, a ver, a falar coisas boas. Começamos que venhamos a nos preocupar com coisas boas. Mateus 11, 28 a 30. O próprio Jesus falando. Venham a mim todos os que estão cansados e sobrecarregados, que eu lhes darei descanso. Tome sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, pois eu sou manso e humilde de coração. E vocês encontrarão descanso para suas almas, pois o meu jugo é suave. E o meu fardo, e o meu fardo é leve. Amém, queridos? Irmãos, antes. De nós terminarmos, eu gostaria que. Eu separei alguns versículos aqui para nós estarmos lendo. E aí eu gostaria que algum dos irmãos fosse pegando esses versículos. Para a gente ler junto. O microfone está aí, irmão. Fala sobre a confiança em Deus. Eu fui pesquisar versículos que falam sobre confiar em Deus. Irmãos, são muitos versículos. São muitos textos, muitas passagens que falam da nossa confiança, na nossa confiança e a nossa dependência no Senhor. Parece que muitas das vezes, quando nós estamos diante de, de certas situações, nós falamos assim, Deus, eu confio em Ti. Aí tinha um irmão da célula que ele falava o seguinte: aí parece que quando Deus está lá no escritório dele, né? lógico que isso é uma ilustração a gente fica lá no buraquinho da fechadura tentando ver e entender o que Deus está falando. Mas falar em confiar no Senhor é entregar totalmente a nossa vida, as nossas emoções. Irmãos, é fácil. <laughs> Mas é possível. Paulo ele vai falar depois de passar fome, frio, Escassez, eu, eu considero essa fala de Paulo, essa expressão de Paulo, o ápice do, do cristianismo. Ele vai dizer o seguinte, um versículo que todos nós conhecemos: Eu posso tudo naquele que me fortalece. Eu posso tudo naquele que me fortalece. O ápice do cristianismo é você entregar a sua vida e, e, e as suas emoções diante do Senhor e crer totalmente. E uma mensagem é para nós, é para mim também, tá? É crermos totalmente que o Senhor tem o controle de todas as coisas. Amém? Abra em 1 João 5:14. Quem vai ler rapidinho? Cada um. Eu vou mencionar os textos aqui. Aí, quem vai ler? 1 João 5,14. Quem pode ler? Aqui. ó. O próximo texto, Salmo 91, versos 1 e 2. 2 Coríntios 5,7. A visão. Salmo 62, verso 7. Quem pode ler? O Jonathan, lá o irmão lá atrás, lá de verde. Mateus 6, 26. Hebreus 13, 6. Filipenses 4, 19. Quem? Irmã Esté. 1 João 5, 14. Esta é a confiança que temos ao nos aproximarmos de Deus. Se pedirmos alguma coisa de acordo com a vontade de Deus, Ele nos ouvirá. Amém? É vontade do Senhor que a nossa nação venha prosperar? Você crê? É vontade do Senhor que esse espírito de corrupção que sonda a nossa nação seja repreendido e vá embora? Amém? Amém. Salmo 91. 1, versículo 1 e 2: Quem habita na proteção do Altíssimo pernoita à sombra do Onipotente, dizendo ao Senhor: Meu abrigo, minha fortaleza, meu Deus, em quem confio. Aleluia! Sim, Deus, sim, confiamos no Senhor. 2 Coríntios 5, 7. Porque andamos por fé e não pelo que vemos. Amém! Qual é o próximo? Mateus 6:26. Mateus 6:26 lá atrás, irmão. Observai as aves do céu, não semeiam, não colhem, nem ajuntam em celeiros; contudo, vosso Pai celeste as sustenta. Porventura, não valeis vós muito mais do que as aves? Amém? Deus está falando para mim e para você. Eu cuido das aves, irmãos. <laughs> Meus filhos. Eu não vou cuidar de vocês. Que as aves, elas elas que não semeiam nem colhem, eu cuido delas. Eu não vou cuidar de vocês. Hebreus 13, 6. desse modo, com plena confiança, digamos: o Senhor é quem me ajuda, não temerei. Que poderá me fazer o homem? Uhum. Aleluia. E assim, com confiança, ousemos dizer: o Senhor é o meu ajudador Amém. e não terei e não temerei o que pode me fazer o homem. Amém. Amém. Filipenses 4:19 Isso. E o meu Deus, segundo a sua riqueza em glória, há de suprir em Cristo Jesus cada uma de vossas necessidades. Aleluia. Alguém lembra de mais algum versículo aí? 6, 2, 7. E em Deus está a minha salvação e a minha glória, a rocha da minha fortaleza e o meu refúgio estão em Deus. Aleluia. Não temas, eu sou contigo, não ah. te assombre, eu sou teu Deus. Aleluia. Eu te ajudo, eu que te sustento, eu que te fortaleço com minha dessa fiel. Às vezes, aproveitar esse momento, é, a gente, como você, essa palavra sua foi maravilhosa, porque Deus ele vai renovando, Ele vai renovando a gente com a palavra dEle. No Naquele dia, quando o pastor falou aqui, eu estava... De escala também, né, junto com meus irmãos, eu virei as costas e fui embora. E eu falei para minha esposa, não fala nada comigo. Não liga nada na minha casa, eu não quero. E eu fiquei naquela batalha, eu creio que muitos irmãos ficou também. E eu, graças a Deus, que eu vim nesse, nesse culto hoje de manhã. E a gente, às vezes, é o problema é a confiança, a gente fala que confia. Como a irmã Esther falou, e vejo muitos irmãos falaram umas palavras aqui de confiança, que Deus direciona para nós. O grande problema nós, é que nós somos somente ouvinte, a gente não somos praticante, a gente não pratica aquilo que Deus nos fala, a gente não confia nele, porque está todo mundo desesperado. O que, que eu vejo aí, os irmãos falando, e parece que a gente não tem Deus, Amém. parece que ele não existe. A gente está todo dia aqui. Todo mundo tem conhecimento da palavra, nós sabemos quem somos em Cristo, nós sabemos que Ele é capaz de fazer tantas coisas. Todo mundo sabe que eu perdi uma coisa muito importante na minha vida e Deus me ajudou a superar. Eu estou aqui. Amém. Eu falei com o Senhor: Amém. independente dos meus porquês, da minha, dos meus pensamentos, das minhas vontades, eu tenho dois caminhos para seguir confiar em Deus ou não confiar. Amém. Eu falei para ele, eu vou decidir em confiar, independente de qualquer coisa. Aleluia. Eu vou decidir em confiar no Senhor. Aleluia. E estou aqui, Deus está me sustentando. E às vezes a gente pede uma coisa a Deus, gente, olha como que é engraçado. A minha esposa ainda sofre muito. E eu às vezes eu estou mais tranquilo. Aí eu falo assim, nossa, eu estou tão insensível, vejo a minha esposa sofrendo às vezes. Gritando pelo nome dela de manhã, Robinho, pega ela, pega ela, Robinho, eu falo, nossa, eu estou tão insensível. E às vezes o Espírito Santo fala comigo assim: você não pediu que eu consolasse seu coração, rapaz? Estou consolando, e eu estou tranquilo. Ele falou comigo, eu pedi que ele falasse, ele confirmou comigo, eu estou tranquilo. A saudade, tenho, tenho. Vontade hoje de manhã Vontade do cheiro Do abraço, do beijo Mas eu continuei confiando no Senhor E hoje A gente tinha O nosso candidato preferido Ele Perdeu Mas nós não perdemos Deus Deus está aí Vamos colocar em prática O que Deus nos fala Vamos confiar, nossa confiança tem que ser na prática né? Não falar não, porque as palavras voam Botar em prática, como você ministrou e foi uma benção, e a gente, essas palavras que foram agora ministradas ao coração de cada um de nós, dita pelo nosso Deus, vamos colocar em prática, porque às vezes eu fiquei falando para Deus: será que a mentira ganhou da verdade? Será que o mal ganhou do bem? E a gente fica nessa guerra e esquece que temos um Deus, nós não podemos ser, podemos ser é, crentes nominais que você é crente de verdade, Aleluia. independente que as coisas estejam ruins, vão continuar confiando. Então a confiança não é só falar, não é só saber, é praticar, é viver. Amém. Aleluia, Amém, glória, a glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Glória. Sabe, irmãozinho, muitas das vezes a gente até mesmo a gente começa a fazer uma autoanálise e, e, e começa a falar assim: será que eu confio mesmo em Deus? É. Mas nós somos humanos, irmãos, sujeitos a falhas, às nossas emoções. O salmista Davi, lá no Salmo 56, 3, ele vai dizer o seguinte: mas eu, quando eu estiver com medo, eu confiarei em ti. Confiar em, em Deus não quer dizer que nós não vamos ficar com medo. Confiar em Deus não quer dizer que essas coisas não vão trazer um peso para nós, para as nossas emoções. Como ser humanos normais, vai ter o um medo, as inseguranças, mas quando o medo vier, eu confiarei em ti, Senhor. Amém? Salmo 125, porque os que confiam no Senhor... São como os montes de Sião, que não se podem abalar, mas perna, permanecem para sempre. Como os montes que cercam Jerusalém, assim o Senhor protege o seu povo, desde agora e para sempre. O cedro dos ímpios não prevalecerá sobre a terra dada aos justos. O cedro dos ímpios não prevalecerá sobre a terra dada aos justos. Se assim fosse, até os justos praticariam a injustiça. Você pode ficar em pé? Tremendo, né, irmãos? Vamos estar louvando o Senhor. Eu queria que, quando nós estivermos louvando ao Senhor, você pudesse trazer a existência aquilo que não existe como se existisse. Em específico agora, nós vamos fazer isso pelo nosso país, pelo nosso Brasil. A palavra fala sobre isso: trazer à existência aquilo que não existe como se existisse começa a ver as crianças os adolescentes, os jovens a sua igreja, o teu bairro, a nossa economia, como que vai ser a nossa economia? Como vai ser as suas finanças? A sua saúde? A infraestrutura do nosso país, como que o nosso país vai ser conhecido? Aleluia, um país que foi transformado pelo Senhor dos Exércitos. Como o nosso país vai ser conhecido? Como que você, como que eu, nós iremos anunciar o nosso país? País de, de paz, de prosperidade. Nessas 24 horas que nós fizemos de oração, um sentimento, eu, é, eu tenho um pouco de cuidado, assim, ah, que foi o Espírito Santo que colocou para mim, mas algo que veio no meu coração é que e foi falado isso aqui para algumas pessoas também. É que o país vai o, o Brasil vai ser uma referência mundial. Eu continuo crendo dessa forma. E o que vem no meu coração é uma fala que muitas das vezes nós usamos nos referindo aos países lá fora. Fala assim, eu vou para tal país. Quem já ouviu isso aqui? Eu vou para os Estados Unidos, porque lá nos Estados Unidos eu vou prosperar. E eu consegui ver o, o Brasil como sendo esse país. Eu vou para o Brasil. Nós temos essa palavra sobre nós: que o Brasil ser, ser, será o celeiro do mundo. Eu vou para o Brasil, porque. Cadê o microfone? O Rodrigo quer falar. Porque. O Brasil lá, eu vou prosperar naquela terra. Nós vamos receber muita gente de fora. Nós vamos acolher muitas pessoas de fora. Nós seremos referência mundial. O Brasil é um país que irá prosperar de uma forma sobrenatural. Então comece a declarar essas palavras. Traga à existência aquilo que não existe, como se existisse. Rodrigo? Irmãos? Tem um, um legado no nosso país, e eu tenho orado com relação a isso. Acho que os irmãos poderiam também reforçar estarmos orando também com relação a isso. E é, isso é muito forte para Deus. Nós devemos, devemos orar para que é, todos os dias santos sejam acabados no nosso país. Não exista mais dia santo. Adoração a santos, a outros deuses. Né? Lá em Oséias diz que um pedaço de pau ele realiza milagres. Lá em Oséias 6. Então, eu acho que há, há, um, há, um, um, há uma maldição muito forte no nosso país com relação a isso. Nós temos que orar para acabar com essa adoração a ídolos. Amém. E isso é abominação para o nosso Deus. Aleluia. Amém, irmãos? Vamos estar louvando ao Senhor. Peguei o pessoal aqui de surpresa. <laughs> mas Deus já tinha preparado esse ambiente. Deus já tinha preparado o, o irmão Robinho aí para dar esse testemunho. Eu acho que é a primeira vez que eu, que eu escuto ele falando. né? É, não vou entrar muito, mas para quem não sabe, o irmão Robinho perdeu uma filha no acidente. Eu não sei que dor é essa, né, irmão, Mas aí você ouvido o irmão falando que Deus conseguiu consolar e confortar, confortar o coração dele. É, é só Deus, irmãos. Tem situações irmão, que não tem para onde se ir, o que fazer, espernear. Chorar pode chorar, né? Mas há situações que só o nosso Senhor Deus. Aleluia. E nós continuaremos confiando sempre nele. Aleluia. Amém?